Ricardo Dias e banda. Que eu sou incapaz e a falta que faz. Ai que moro perigo, ai que eu caio lindo, ai que eu sei das consequências mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco que eu amanhã pra quem já tá fudido. Ai que moro perigo, ai que eu caio lindo, ai que eu sei das consequências mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco. Eu sou incapaz e a falta me faz. Ai que moro perigo, ai que eu caio lindo, ai que eu sei das consequências mesmo assim ouvindo. É que vale a pena, vale a carteira, vale a cama, vale o risco que eu amanheço pra quem já tá fudido. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco que eu amanheço pra quem já tá. Essa música eu fiz pra você. Eu perdi seu tempo, todo me convenceu. Mas paciência, esquece até o fim. Mas fica claro pra você, ficou claro pra mim. Aqui o setor de higiene bucal. Aranha. Ó, vacina de gripe, teste rápido de sífilis, aferição de pressão arterial. E lá atrás, aqui é demonstração de primeiros socorros. Aqui pintura de unhas, gratuito. Acho que eu vou pintar até minha, viu? Corte, barba não, cabelo. É só cabelo, barba não. Cabelo, só cabelo. Faz barba, tá vendo? Ah, não passa ainda não. Só barba, cabelo. Só cabelo. Corte. Tá ficando bonito. Ficando bonito. Parece que ele não tá gostando, né? Não gosta. Ele não gosta de cortar cabelo. Aqui pintura. É pintura de do que mesmo? Olhos, face, o que? Você pinta o que? Só os olhos, face? Explica. Você tá pintando o que? Ela não sabe explicar? Ah, sei. Entendi. Aqui a coordenadora do Senai. Ali eles estão atendendo que tipo de... Design de sobrancelhas, manicure e corte masculino, tudo gratuito. Legal. E eu vir aqui hoje assinar o cupomzinho, ainda ganha dois cursos gratuitos, né, no sorteio, e vai concorrer uma cesta. Muito obrigado e parabéns. Obrigada. Parabéns. Ali, ó, a barraca, o stand deles está ali. Aqui o stand do Edson Massucci, meu amigo. Pra te ser seu, eu tenho que voltar pra vida de pé. Tentei desse meu risco, mas já consigo irmão, já vi. Hoje eu devo estar com a mim. Mas já pedi.
Aqui a instalação da estátua do Roland. Aqui uma senhora contando leitura Elizabeth Pegorari, literatura infantil. É obra sua mesmo? É livro que você escreveu? Ah, sim, eu vou lá filmar. Elizabeth Pegorari. Aqui o Edson Massucci e o... esqueci, o seu Santinho, tudo bem? Tudo bem. Já filmei as tuas obras ali, parabéns. O senhor tem alguma obra exposta hoje ou não? Tem. Tem? Onde que tá? Ele não ouve direito. Depois eu filmo. Trouxe uma obra, explica pra ele, Massucci. Trouxe a bolsa... Ah, lá? Estas são as suas obras. É com bananeira, fibra de bananeira.
minha prova. Parabéns! Parabéns! Aqui trabalhos artesanato com cabaça, com argila. E aqui está o teu nome, esqueci como é que é? Rosal. Rosal Vigarashi. Ela... Eu faço São Francisco. São Francisco. Muito bom, bonito, perfeito. Bom. Fiz a primavera, a garota de primavera, São Francisco. Índio. O casal de amor. E também faço São Francisco na Purunga, ó. Faço São José. Purunga. E também tem o São Francisco. Aqui, ó. Tá na palha e também faço com tecidos, vestida de tecido. Passo. Pro Natal. Pro Natal. Presépio. Aqui, espera aí, o Ezequias. O Ezequias, ele disse que veio para a Rolândia graças a um vídeo, alguns vídeos meus. Alguns deles, né? Verdade? Foi verdade. E tá arrependido ou não? Não, é o que você falou, tá ali, né? Vamos lá, então. Que você dessa, tem? Aí, temos aqui tambor de língua, feito de bambu. Aqui também. Aqui. Cada um dá um som. É novidade, fiz hoje, né? Terminei essa semana. Legal. Eu vi ele e pode ser aproveitado em orquestra, né? Também, que eu vi como... Os maestros sempre procuram novos sons, então, né? Então, esse aqui eu vi como um caixote. Bate mais, vamos ver. Todos, repete. Ezequias, né? Legal. Aqui tem novidade. Aqui é uma obra, é o Ailton Maestro. Parece um pouco. Esse é o Ailton Maestro retalhado, retratado num coco. Bebei água do coco, mas não jogo fora, aproveitei. Parece, espero que ele goste, hein? Eu já passou por aqui, já brinquei com ele. Tem a caneca também feita de bambu. Opa, perfeito, hein? Perfeito. Caneca de perfeita, bambu. Perfeita, tudo de bambu. Isso aqui é feito de pneu que está jogado fora com pedaço. Para que serve esse? Para bater. Ah, aqui. Ah. Bom, tirar o som. Ah, sei. É feito de madeira, que isso é miniatura, né? Para fazer um caldo. Genhoca de cana. É. A tradicional, feita no chão, né? Artesanato, né? Artesanato. Tem a arapuca, que é conhecida também, com armação. Aqui eu falo. Fiz essa, termina a semana. Aqui é uma para colocar os petiscos em volta, né? Tem de tudo um pouco. Olha o menino batucando ali. Pode ser açucareiro, farinheiro, ó, de serra, faca cortante, tem um punhal. Mas esse também é só de enfeite, né? É de enfeite, é de bambu, né? Tá vendo? Dá para tirar de tudo. E as colheres também, feitas de bambu. Olha o menino. Feito de bambu, colher. A censurada, legal, Ezequias. Tudo faz um pouco, né? Olhem só, uma espada e uma espingarda artesanal de enfeite. De enfeite. Que preço? Tá 50 e 80 essa aqui. Mas vale a pena. Dois canos. Vale a pena porque você não pode ter uma de verdade, então, que tem uma feita com artesanato. Deixa o telefone, Ezequias. Vai que alguém queira encomendar. 998-33-46-12. Prefixo 43. É, 43, rolando. Quem é? Pessoal, aqui é a parte boa que eu não posso mais. Doces, bolos, tortas, biscoitos. O que você imaginar de coisa gostosa tem aqui. Olha só. Isso aqui é uma tentação, gente. Ah, você é do Bartira? Navarro. Tô ruim de memória. Aquele menino, que é seu? É o Gabriel, meu filho. Teu filho? Olha só, pitaia. Eu já produzi uma matéria lá no sítio dela. Vocês digitem no YouTube. Pitaia Rolândia Farina. É isso mesmo? Pitaia Rolândia Farina. Uma delícia. Faz bem pra saúde. E aqui, pães mais doces. Picles, giló, não, ali é giló, que é isso? Surubeba. Não, aquela giló, maior ali. Aqui é giló. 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 E ali, verduras. Isso aqui é bom pro diabetes. Obrigada, querida. Abençoe, tá? Obrigada. Juju.
ser bom, tudo é bom. Mandioca, tudo é bom. Pra quem tá na fase que eu tô, viu? Eu tô mais pro lado da abobrinha e jurubeba. Né? Abobrinha e jurubeba. Pão, fermento de litro. Muito bom. Cada pão só, fermento de litro, assado no forno. E aqui, pimentas e jurubeba. Que preço que é a jurubeba? A jurubeba sai 25. Tudo é, ó. Pepininho, 28. A safra de jurubeba já acabou? Ah, ainda tá tendo ainda. Tá colhendo ainda. Tá tendo ainda, um pouco, né? Dá tchau aí, todo mundo. Deus abençoe. Trouxe farinha, hein? Farinha. Eu conheço. Boa sorte. Aqui é o stand do Daniel Stadler, capital verde do ciclismo. Daniel. Oh, como é que vai? Tudo bem? O que que você está expondo hoje aqui? Olha, tem desde o carrinho ali, o rema-rema, ali, ó. Ah, o rema-rema, eu vou filmar lá, o que mais? E tem as pernas de pau. Pernas de pau. Banana, você vai agora experimentar uma banana, você nunca vai se esquecer, ó. Inesquecível, tá madura já? Essa é uma banana maçã que vem lá do Mato Grosso. É uma muda que eu ganhei do seu lado do Liberati. Vou descascar para você. Do Mato Grosso. Ó, experimenta. Não é uma delícia? Que delícia. Doce, é muito, hein? Boa. Então, obrigado. Olha, sem veneno, no sistema agroflorestal, né, que você conhece lá, né? Eu gosto. E aí a gente vê que é possível. Eu sou fã, hein? Ó. Já, viu? Ô, Daniel. Isso aqui. Eu já filmei lá a tua agrofloresta. Ó, isso aqui. Eu lembro que você foi lá. Isso aqui, sou sabe fã. O que é? Fibra de bananeira. Aquele senhor, depois da entrevista Santinho. Ele... Seu já fui lá, seu tá Santinho. Ali. Seu Santinho. É meu amigo, já filmei ele. Não é incrível isso? Ele é precursor dessa técnica aqui. Exatamente. Né? Perfeito, né? Exportação. Então, olha, nós temos aí a prova de amor... A história, você que tem o maior banco de dados da história aqui do município, sabe, tudo isso é o legado. E aí nós temos uma base nova para a criançada. Certo. Sabe, então não é coisa do passado. Você conhece o Cadeião lá de Londrina, né? Era uma cadeia, lugar triste, hoje é um centro cultural. Aí o Hotel Rolândia agora vai finalmente sair lá embaixo, né? Certo. E aí vai, a gente espera que devagarzinho, o Dezinho agora vai ser um local de memória, aquela escola antiga, Vital Brasil, que foi um dos maiores cientistas do Brasil, vai ser lembrado. Essa é do Dezinho, né? É. Do Dezinho. E aí tem a do 10, né? Tem o do quilômetro 10. Hoje cedo estava aqui o deputado Tercílio, a gente conversou com ele. Barracão da Compagér, o grande. Isso, né? Tudo isso é uma base histórica que a gente não pode perder. Para novos capítulos. Parabéns. Né? Parabéns. Obrigado. Ó, o que você precisar de mim lá... Opa! Olha... O que você precisar de mim você lá, já está convidado. Dia das Mães, nós vamos antecipar dia 7. Ah, de manhã, Claudimir Trevisan, que esteve no Rio de Janeiro, se apresentando ao pé do Cristo Redentor. Certo. Vai estar lá com Arte e Vida. No dia 7 de manhã, lá na Bimini. Ótimo. Está convidado. Você me lembre, que eu quero ir sim. Ótimo. Deixa eu filmar aqui as frutas, né? Que nós temos... Isso aqui é a groselha. Groselha. Vinagreira também, né? Essa é a banana que veio, a muda do Mato Grosso. Daniel e Edson Massucci demonstrando aí. Pode vir. Olha só, alegria da criançada, brinquedo dos anos 60. Só que na época era lata, né? Só que a lata era mais firme. Leitinho, né? É. Leitinho. Olha lá o S. Massucci. Não teve infância? Nós não tivemos. Nosso tempo não tinha, né, Massucci? Mas manjo agora é que brinca, né? As crianças não sabem brincar mais. O nosso tempo não tinha assim, não, né? Não tinha. Desse jeito, não. Tinha outros, né? Outros tipos. Ô, Daniel, parabéns, hein? Parabéns, Massucci. Valeu. Parabéns. Tchau, tchau. Daniel, parabéns. Tchau, parede.
Marcelo na festa do trabalhador. Aí, Marcelo. Compareça aí. Hoje pode, né? Hoje é o dia do trabalhador. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal.